Uma ótima tarde para você ligado aqui na TV Alerge. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma transmissão da Série C do Campeonato Carioca, quinta divisão. Belfor Roxo e Império Serrano, direto do CFZ, o Centro de Futebol do Zico, no Recreio, na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Você já tem imagens ao vivo de lá, onde daqui a pouco tem esse jogo, e é jogo bom, é jogo grande, é o famoso jogo de 6 pontos. Você vendo aí, o clima é bom, parcialmente nublado, hoje um dia um pouco mais quente aqui no Rio de Janeiro, né, se você for comparar com o restante da semana. As equipes vindo empatadas na tabela em número de pontos. Tanto o Belfor Roxo como o Império Serrano já somaram 12 pontos e em campo ainda não perderam. A equipe do Belfor Roxo teve uma derrota por WO, a gente falou sobre isso na nossa transmissão da semana passada. A equipe acabou tendo um problema com a ambulância no jogo anterior contra a equipe do Independente, por isso acabou sendo derrotada por WO, um placar de 3-0, e com isso não somou os pontos daquela rodada. Então perdeu pontos na tabela, porém em campo ainda não perdeu, enquanto o Império Serrano tem 4 jogos, 4 vitórias, já folgou uma vez na competição, por isso não lidera a tabela, né? Tá ali na 4ª colocação. De qualquer forma, também vem muito bem nessa competição. São 2 equipes estreantes nessa temporada, 2 equipes que participam pela primeira vez da Série C do Campeonato Carioca e 2 equipes que têm aí ligações diretas com agremiações de escola de samba. Então, é um confronto do samba também nessa tarde aqui na TV Alerj pela Série C do Campeonato Carioca e 2 equipes que são candidatíssimas a subir para a Série B2, que vai ser disputada ainda esse ano no segundo semestre. Expectativa muito boa e, para jogo grande, temos também equipe reforçada. Então vamos começar a apresentar aqui os nossos comentaristas. Começo por ele, que está aqui ao meu lado, Renato Azevedo. Muito boa tarde para você, Renato Azevedo. É jogo bom que a gente vai acompanhar hoje, hein? Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Andel. Boa tarde, Sorato. Boa tarde, Rui. A todos os amigos aí da nossa audiência qualificada. Mais uma vez agradecendo aí ao nosso presidente, deputado André Siciliano, ao nosso grande amigo, nosso deputado Pedro Brazão, pela oportunidade de estarmos aqui. Bom, é jogo grande, eu cravei semana passada e vou continuar cravando. Tenho certeza que uma das duas estará no final do ano disputando a Série B2, Kaiser. Muito bem, obrigado, Renato. Realmente são 2 candidatíssimas, por isso que é o famoso jogo de 6 pontos, né? Atualmente o Império Serrano na 4ª colocação com 12 pontos, o Belfor Roxo na 5ª colocação logo atrás, porém o Belfor Roxo, como a gente já disse, né, tem um jogo a mais e foi uma derrota por WO, mas de qualquer forma estão ali na briga e por isso esse jogo de hoje é tão importante. Não é isso, Sorato? Muito boa tarde mais uma vez para você. Boa tarde, Kaiser. Boa tarde, Renato, Andel, Rui, pessoal que está nos acompanhando de casa. Mais uma vez é um prazer estar aqui. Realmente, eu acho que essas 2 equipes, pelo que tem apresentado dentro do campo, estão credenciadas ao acesso, né? Então, eu espero um grande jogo e tenho certeza que a gente vai ver isso e com bastante gols, uma partida bastante movimentada, e é isso que a gente quer ver. E como eu disse, temos equipe reforçada aqui hoje para esse jogo especial. Então recebo aqui também no estúdio o Paulo Roberto Andel, nosso comentarista convidado para a tarde de hoje. Muito boa tarde para você, Andel. Seja bem-vindo. Muito obrigado, Daniel. A todo mundo que acompanha a gente pela TV Alerj, saudações a todos. Enfim, você havia falado sobre a questão do clássico do samba, né? Então é um dia de quesitos, né? O quesito do ataque do time do Belfor Roxo contra o quesito da defesa invicta do Império Serrano. Então esse jogo, além de prometer muito por esse aspecto, também é a disputa clara, porque caso haja um vencedor, ele vai ficar na dianteira, né? Vai ficar emparelhado ali na liderança da competição. Exatamente, né? A equipe do Belfor Roxo já balançou a rede 9 vezes, enquanto a equipe do Império Serrano ainda não sofreu gols na competição. Então, certamente, é uma das atrações desse jogo que a gente vai acompanhar a partir de agora aqui na TV Alerj. Também conosco nessa tarde, ele não poderia ficar de fora, está Rui Guilherme. Ótima tarde para você, Rui Guilherme. Seja bem-vindo à nossa transmissão aqui na TV Alerj. Ok, Kaiser, com prazer e alegria. Boa tarde para você, para os telespectadores, ao Renato, Sorato e ao Andel. Bem, as 2 equipes, é isso, elas são credenciadas, sim, a subirem, né, para a Série B do Campeonato Carioca daqui do Rio de Janeiro. Agora,
é aquele negócio, não pode dar sopa para o azar, porque o Belfor Roxo, naquilo que fez na última rodada, perder de WO 3-0 por causa de uma ambulância, bobeou. Se bobear nesse campeonato, dança, e não pode. Tem que ficar sempre de olhos abertos, Kaiser. Obrigado, Rui. Só fazer uma correçãozinha, são 11 gols da equipe do Belfor Roxo, né? Não contabilizei os dois da semana passada contra o União Central, jogo que a gente transmitiu aqui na TV Alerj. Vamos então acionar nossa reportagem pela primeira vez aqui na TV Alerj. Ele já está posicionado lá no CFZ e a quem eu dou meu boa tarde agora. Alô, alô, Rafael Dias! Boa tarde, Kaiser. Boa tarde aos amigos do estúdio e boa tarde especial para você que nos acompanha aqui na tela da TV Alerj. Tudo pronto aqui no CFZ, o Centro de Futebol do Zico, para esse jogo entre Belfor Roxo e Império Serrano. Partida que promete fortes emoções por conta da boa campanha que as duas equipes realizam até aqui o momento. Belfor Roxo é o quinto colocado, com 12 pontos, como você disse, em 5 jogos disputados. E o Império Serrano está logo à frente, na quarta colocação, também com 12 pontos, porém com um jogo a menos. E também tem a defesa menos vazada da competição. A novidade por conta do Belfor Roxo fica em relação ao volante David, que após curar uma lesão na coxa esquerda por 2 semanas, está de volta e está à disposição do técnico Diego Brandão. Pelo lado do Império Serrano, uma semana recheada de reforços. Foram 4 contratações anunciadas e 2 delas já estão regularizadas. O Igor Salles, volante e meia, e também o lateral direito Caio Ferraz, também estão à disposição do técnico Marcelo Mariano. Um fato curioso que une esses dois times, que vão se enfrentar daqui a pouquinho, é a origem dessas equipes. Ambas vêm de escolas de sambas tradicionais do Carnaval Carioca. A Inocentes de Belfor Roxo e também o Império Serrano, 9 vezes campeão do grupo especial. Eu conversei há pouco com o Reginaldo Gomes, presidente do Belfor Roxo, e também com o Marcelo Mariano, treinador do Império Serrano, que falaram sobre essa fusão de carnaval e futebol e também sobre as expectativas para esse confronto de logo mais. Vamos conferir. A nossa ideia é difundir a cultura no meio do samba, que está parado até esse momento em função da pandemia, e o esporte numa coisa só, e trazer lá para Belfor Roxo, para a nossa cidade lá, um pouco da cultura que a gente já faz e agora também o desenvolvimento do esporte. Boa tarde. Nós fizemos algumas contratações pontuais, onde a gente detectou que precisava reforçar a equipe. Apesar da gente ter vindo de 4 vitórias, né? É um campeonato longo, é um campeonato difícil. Equipes fortíssimas, como a de hoje, né? O Belfor Roxo é uma equipe muito forte. Eu conversei com os atletas, é um jogo para a gente de 6 pontos, porque eles disputam a classificação com a gente. Quer dizer, é um jogo bem difícil, bem complicado. A perspectiva para o jogo é a melhor possível. O grupo está motivado, né? O grupo treinou forte a semana inteira, focado no jogo. E a gente prega muito por ser uma família. E essa família, ela é muito, muito unida. E a gente pensa que cada jogo é uma final. E a gente vai jogar o jogo de hoje como uma final. Eu espero sair com a vitória. Muito bem, então a gente viu aí a palavra dos treinadores, também na verdade do treinador e do presidente do Belfor Roxo, falando justamente dessa questão do jogo de 6 pontos, né? Um jogo aí importantíssimo para o campeonato, porque são duas equipes que estão ali, uma dentro da zona de classificação, a outra na beira, as duas equipes com a mesma pontuação. É jogo grande que você vai acompanhar a partir de agora com a gente aqui na TV Alerj. Vamos então escalar os times. Vamos ver como é que vem Belfor Roxo, como é que vem Império Serrano. Começando pelo time mandante nessa tarde de domingo. O Belfor Roxo, escalado com Werneck no gol número 1. Lateral direita, 2, Moisés, o capitão da equipe. 3 é o Rafael e 4 é o Iná. 6 é o Marcos Japão. 21 para Marlon, 7 para David, voltando de lesão, como disse o Rafael. E 10 é o Marcos Felipe. Já fechando, já naquela turma da frente, 8 Rafael Lucas, 9 Hudson, autor de um dos gols na semana passada, e 11 o experiente Alan. Essa equipe do técnico Diego Brandão, do jovem técnico Diego Brandão. Arbitragem para o jogo de hoje. A arbitragem vai ficar por conta de Thiago Dias Paes Raimundo. O árbitro dessa partida, auxiliado por Matheus Coutinho Ferreira dos Santos, Vitor Rangel Leal de Lima. O quarto árbitro, o Pedro Leone Silveira. Você já vê aí, olha só, arbitragem entrando, dando aquela olhada, aquela checada no gramado. Império Serrano
fazendo também a sua estreia, tentando manter 100% de aproveitamento na competição. Escalado por Marcelo Mariano com Léo Flores no gol número 1. O experiente Léo Flores. 13 para Guilherme. 3, Anderson Calado e 4, Yuri, a dupla de zaga. 6 é o Lucas Feitosa. 5, Luciano. 7, Richardson. 8, Murilo. 47 para Thompson. 23 para Kevin. E 11 para Maurício. Essa então é a equipe do Império Serrano para essa partida. E como o Andel disse na nossa abertura, Renato, interessante a gente ver, né, como é que vai ser esse ataque poderoso que a gente viu do Belfor Roxo na semana passada, com essa turma da frente ali, o Marcos Felipe, o Rafael, o Hudson e o Alan, né, poderosíssimos contra uma defesa que até agora ela não foi vazada. Bom, Kaiser, só fazendo um trocadilho com o que disse o Rui, não pode dar sopa que se não dança, na verdade, nesse jogo, se não samba, né, Rui? Então, assim, na verdade, a gente vê um Império Serrano muito forte. Eu tive a oportunidade de acompanhar uns amistosos do Império Serrano. É um time realmente muito forte. É um time fisicamente muito forte, bem treinado pelo treinador Mariano, que teve no Bangu recentemente com uma grande campanha nas categorias de base. E o time do Belfor Roxo, a gente viu semana passada, um ataque poderosíssimo, os quatro caras de frente muito forte. Eu acho que a gente vai ter um jogo de grandes emoções, e continuo dizendo, uma dessas duas equipes estará aqui no final do ano jogando a Série B2, com certeza, Kaiser. É essa a sua maior expectativa para a partida também, Sorato? Não, com certeza, eu acho que a gente sabe do poder ofensivo do Belfor Roxo, e por outro lado, essa defesa que não sofreu gols até agora do Império Serrano. Então, eu acho que esse vai ser o grande confronto desse jogo. E vamos ver o que os outros setores podem render também, para que a gente tenha uma partida bem movimentada e uma partida boa para a gente comentar e assistir. Você vê aí, olha só, os fogos de artifício para a entrada do Belfor Roxo em campo. A expectativa é muito boa para essa partida. Tudo pronto, já a bola vai rolar e você vai curtir tudo conosco aqui na TV Alerge. Andel, não sei se você acompanhou também na semana passada, né, a partida do Belfor Roxo que a gente transmitiu, mas tem excelentes nomes ali para a gente ficar de olho. Tem o experiente Alan, né, que já rodou por um monte de equipes. Tem o Hudson, que fez um belo gol, né? Foi uma equipe que não deu chances para o União Central na semana passada. O União Central, que ainda não havia vencido na competição, hoje venceu por 5-0 o Bela Vista, né, para você ver como é que é a competição. Mas o Belfor Roxo não deu chance para o União Central. 2-0 foi até pouco pelo que foi o jogo. Expectativa muito boa e a gente tem aquela sensação que essa defesa do Império Serrano hoje vai ser testada. Vai ser um grande teste, além de tudo que os colegas falaram. Ainda tem mais um duelo particular nesse jogo, cheio de peculiaridades, né? Que é a disputa do Alan, que é um dos maiores artilheiros do futebol carioca no século XXI, jogando contra o Léo Flores, né? Que também tem uma bagagem imensa, uma trajetória imensa no futebol. Então, assim, sem sombra de dúvida, se tem um grande teste para a defesa do Império Serrano, vai ser hoje. Exatamente, o Alan, jogador de 36 anos, para lá de experiente, já tem 3 gols nessa competição, mas já passou por um monte de time, né? Teve aí temporadas muito artilheiras pela Portuguesa, né? Já ganhou a Copa Rio em 2016 pela Portuguesa, já passou também por Olaria, Tigres, né? Isso no ano passado. Começou no Vasco, né? Onde jogou pro profissional entre 2003 e 2006, então é um jogador com bastante experiência e que vai com certeza testar, como disse o Léo Flores, que também, bom, experiência, né? 42 anos para o Léo Flores, um dos jogadores que mais, aliás, o jogador que mais vestiu a camisa do Séries, ganhou a Série C pelo Séries em 2019, né? Conhece já a competição como ninguém, subiu para a Série B2 com o Séries e agora defende aí as cores do Império Serrano, defende as cores verde e branco. E ainda não foi vazado nessa competição. Rui Guilherme, realmente, temos aí alguns duelos muito interessantes para a gente acompanhar nesse jogo, né? Com certeza, Kaiser e amigos da TV Alerge. E aquilo que a gente tem dito desde a primeira transmissão, é a grande chance desses atletas, desses jogadores, treinadores, das equipes poderem aparecer através da telinha da TV Alerge. Eu acho que esse é o momento. Porque tanto o Império Serrano como o Belfor Roxo, que fazem uma boa campanha nessa Série C do Campeonato Carioca, é o momento para que eles possam demonstrar a individualidade de cada atleta, o esquema tático
de cada treinador. Vai começar aí, Kaiser. A bola vai rolar no CFZ e você vem com a gente aqui na TV Alerj. Mais uma transmissão, a nossa terceira transmissão da Série C, dando espaço aos times que normalmente não tem tanto espaço, mostrando, exibindo para todo mundo por meio do YouTube, por meio da TV aberta no 12.2 UHF, aliás, no 10.2 UHF, no canal 12 da NET. Tem bola rolando! Começa Belfor Roxo e Império Serrano, direto do CFZ. E você vem com a gente aqui na TV Alerj. Já temos direto um chute para a lateral, arremesso manual que vai ser cobrado pelo Guilherme. Já bota essa bola em jogo, tenta mandar na frente, sobe de cabeça, não tem o toque. Ela fica viva, já tenta pressionar de novo o Guilherme. Tem ali também o Murilo. A bola chutada para longe, corre atrás dela o Iná. Sai ali também estranho o goleiro Werneck. Só que ela vai ficando com o Marcos Japão. Tenta pressionar ali o Richardson. Ela sai pela linha lateral, arremesso manual, favorece a equipe do Belfor Roxo. Lateral cobrado, bola lá na frente, tenta o domínio, não consegue o Hudson. Ela é chutada para o alto, Marcos Japão acompanha, ela sai. A gente vê, olha só, pela bandeirinha ali, né, do assistente, que tá ventando bastante no CFZ. Vamos ver se isso vai afetar o jogo de alguma forma. A bola vai ficando de novo com Iná. Deixa ela sair, ganha um arremesso manual. Primeiro minutinho de jogo, você na TV Alerj, pode participar pelo nosso YouTube. Manda aí a sua mensagem, você curtindo a Série C, a quinta divisão do Campeonato Carioca. Bola na frente, não houve o domínio do Rafael Lucas, ela sai pela linha lateral, é novo arremesso manual, já é o terceiro ou quarto ali nesse início de jogo. Tentativa do domínio, ela fica viva, vai ficando com a equipe do Império Serrano. Já tenta partir para o ataque, ela explode na marcação, não tem o domínio do Thompson. Rebatida para longe, tenta o toque de cabeça, vai para lá, vai para cá. Consegue ficar com a bola a equipe do Império Serrano. Império Serrano que manda seus jogos no estádio do Madureira, em Conselheiro Galvão, né? O estádio Aniceto Boscoso. Venceu lá o Itaboraí Pro Fute na última rodada por 2-0. A bola sai mais uma vez pela linha lateral. Agora arremesso manual favorece a equipe do Império Serrano. Já cobrado rapidinho aí com o Richardson. Tentou a devolução ali para o Guilherme, mais uma vez ela deixa o campo. Jogo bem amarrado por ali nesse começo, não sai desse setor do campo. Vamos ver se alguém consegue tirar essa bola dali agora. Olha só que lindo o giro do Luciano, passa pela marcação, vai para o chão. O juiz para e pega uma falta. E o Luciano, o Renato Azevedo, é um jogador que no pré-jogo você já falou pra gente aqui, ó. Fica de olho nesse cara, porque ele é bom. De olho, é bom jogador, Kaiser. E, Kaiser, eu queria te fazer lembrar uma coisa. A torcida do União deve estar feliz com você. Porque você deu uma de mandinar semana passada. Se tem alguma coisa boa pro União, é que perdeu pro Belfor Roxo, com certeza na outra rodada vai ganhar. Porque tinha tido um jogo antes que o Belfor. É porque o Uni Souza fez isso, né? Não tinha vencido, a gente transmitiu, venceu o jogo, mas ganhou na rodada seguinte. Isso aí, Kaiser. E o Uni Souza emendou duas seguidas, tá? Parabéns, tá, Kaiser? Parabéns. Olha a cobrança da falta, a bola vem viajando. Toca no alto, o Hudson manda pra linha de fundo, tem escanteio. O Luciano, que é um jogador de só 21 anos, formado pela base da Portuguesa, jogou no Barcelona na temporada passada e fez o gol da vitória contra o Búzios. 3 minutinhos de jogo, você vendo no detalhe da microcâmera posicionada dentro do gol. Todos os ângulos aqui na TV Alerj, cobertura completa. Você vê ali bem o posicionamento da equipe do Belfor Roxo dentro da área para defender esse escanteio. Vem bola na área. Ela vem viajando, sobe no alto, o goleiro Werneck consegue segurar. Você vendo aí o goleiro Werneck, pouco teve que trabalhar, né, no jogo da semana passada, mas quando trabalhou, foi bem seguro, né, Sorato? Não, com certeza. Quando apareceu bem. Hoje, pelo visto, vai trabalhar um pouco mais, né? Certamente, né? Um jogador que veio da base do Nova Iguaçu, ficou por lá até o fim do Cariocão desse ano. Foi reserva do Luiz Henrique, né? Acabou não entrando em campo, mas disputou a primeira divisão do Campeonato Carioca nessa temporada. Esse daí é o Moisés. Já escapa da marcação do Maurício, parte em velocidade. Tenta o passe cumprido, a bola foi rebatida. Vai ficando aqui, ia ficando com camisa número 23, Kevin, ele deixa ela sair pela linha lateral e já cobra o arremesso manual rapidamente. Esse daí é Murilo. Tem ali o Rafael Lucas na cola dele. Kevin. Olha, encara a marcação, prefere voltar um pouco mais a jogada. Esse daí é Anderson Calado.
Império Serrano com uma equipe forte, né? Uma equipe consistente que vai se reforçando, né? Como disse o Rafael Dias na nossa apresentação, 4 reforços nessa semana. Igor Salles e Caio Ferraz são 2 que já estão disponíveis para esse jogo, os 2 no banco de reservas. Tem também o Vinícius, o Thiago, se reforçando, querendo e querendo muito o acesso à Série B2. E aí você revê no detalhe a falta cometida em cima do Marcos Japão. Rafael consegue lançar essa bola para o campo de ataque, ela foi rebatida, vai ficando com a equipe do Império Serrano. Esse daí é Thompson. Tenta escapulir da marcação, acaba perdendo a posse da bola, ela é chutada para a linha lateral, arremesso manual, favorece a equipe do Império Serrano. Você vendo aí a movimentação do Moisés, o capitão dessa equipe do Belfor Roxo. Troca passes da equipe do Império, tentativa do chute. Consegue rebater a equipe do Belfor Roxo. A bola fica viva, o juiz está parando o jogo. Temos aparentemente uma infração ali no campo de ataque da equipe do Império Serrano. Você já vê aí o Lucas Feitosa e também o Richardson posicionando essa bola. O Thiago Dias ajeitando ali também. Vem cobrança de falta, tem chance na bola parada a equipe do Império Serrano. Você ligado com a gente direto do CFZ, 6 minutinhos de jogo. É o primeiro tempo na TV Alerj. Ficou somente aí o Richardson na cobrança, ele bate direto, encaixa tranquilo o Werneck. Consegue encaixar o goleiro da equipe do Belfor Roxo, já tenta acionar o campo de ataque. A bola rebatida, fica viva, toca de cabeça por ali o Marlon. Ela acaba sobrando com o Kevin. Sai jogando errado, o Marcos Japão recupera essa bola. Esse daí é o camisa número 7, David. Sai jogando errado, bola recuperada pela equipe do Império Serrano com o Yuri. Yuri que tem gol nessa competição já, né? Já tem gol nessa Série C. Marcou contra o União Central, ele que passou pelo Teresópolis e também pelo Barcelona. Barcelona que disputa aí também a Série C nessa temporada, no momento que a gente viu o Alan caído depois dessa falta aí cometida pelo Anderson Calado. Rafael tenta lançar essa bola lá dentro, ela vai viajando, fica viva, Hudson domina, tenta bater, fez o giro, preferiu rolar para o Moisés, tem cruzamento na mão do goleiro, nas mãos do goleiro Léo Flores. Já domina e já tenta acionar o ataque. Bola comprida na direção do Kevin. Foi rebatida ali pelo Rafael. Tenta evitar a saída do Moisés. Ela acaba sendo chutada para a linha lateral. É arremesso manual que favorece o Império Serrano. Bonita essa imagem, né? Com o maciço da Pedra Branca ali ao fundo. Lá no CFZ, no Recreio. A bola ia ficando com o Murilo, ele foi atingido pelo David, falta marcada e falta dura. Por enquanto, 8 minutos de jogo, um jogo de poucas oportunidades, Andel. Pois é, Daniel, no começo do jogo, bastante truncado, né? Especialmente ali de um dos lados do campo. E aí depois o time do Império, ele tem a maior... as maiores ações ofensivas, a bola fica mais tempo no campo do Belfor Roxo, que praticamente não atacou. Agora há pouco conseguiu fazer seu primeiro ataque na partida, num cruzamento, né? É um jogo truncado, mas o Império Serrano parece um pouco mais à frente nesse momento. Aí a preocupação do goleiro Werneck, orientando ali a barreira, vai para a cobrança mais uma vez Richardson, o homem da bola parada do Império Serrano. Mais uma vez, chance da bola parada. A última, ele bateu direto. Era um pouco aqui mais para a esquerda. Ele bateu direto. Vem Richardson, perna direita. De novo direto. De novo encaixa Werneck. Segura o goleiro do Belfor Roxo. Atento Werneck. Hoje já tendo que trabalhar bem mais o Werneck. Mas essa bola foi batida. Teve um desvio para ali. O juiz está parando o jogo. E agora ele saiu jogando de novo ali de forma curta. Não sei se bateu em alguém ali que estava mal posicionado ali antes do limite, mas enfim. Olha o Belfor Roxo tentando chegar. Sai Léo Flores. Segura a bola o goleiro de 42 anos, que
como eu falei, né, teve boa parte da sua carreira no Séries, jogou no ano passado também no Séries. Ele que é atual campeão da competição, né? Em 2020 a gente não teve a Série C, então em 2019, quando ele foi campeão, é um atual campeão pelo Séries. Já passou também por um monte de clubes, né? Ele que, além do Séries, atuou pelo Bom Sucesso e pelo Democratas de Sete Lagoas na temporada passada. Murilo tenta se desvencilhar da marcação, acaba ganhando o arremesso manual. Impressão que o juiz está indo dar uma bronca ali em alguém no banco do Império Serrano. Tudo bem, professor, tudo bem. Para os próprios árbitros, né, uma oportunidade também para aparecer e mostrar o seu trabalho. Na semana passada, eu conversei com a nossa repórter Natália Oliveira depois do jogo. Ela falou que conversou com os árbitros lá no Leônidas da Silva, né, dizendo, ó, vai ter transmissão. E os árbitros na hora foram ligar para a família, para avisar que ia ter transmissão também. Um momento bem legal, um momento bem bacana que a Natália me contou depois do jogo. Vamos dar uma olhadinha também nas opções, né, que as equipes têm no banco de reservas. Né, as duas equipes aí, inclusive a equipe do Império Serrano com o banco reforçado. Daqui a pouquinho a gente dá uma olhada. Rebate ali a equipe do Belfor Roxo, a bola vai saindo pela linha lateral, tem arremesso manual Império Serrano. Bom, vamos dar uma olhada agora nas opções do banco de reservas do Belfor Roxo. São esses jogadores aí, olha só. Na sua tela, o Edinho, camisa 19, que entrou no jogo da semana passada e fez o segundo gol na vitória sobre a União Central. Tem lateral a equipe do Império Serrano, daqui a pouco a gente também dá uma olhada no banco do Império Serrano. Tenta virar o ataque, essa bola acaba correndo demais, não deu ali para o Richardson chegar nela. É apenas tiro de meta que favorece a equipe do Belfor Roxo, vai ser cobrado pelo goleiro Werneck. Vamos dar uma olhada então agora também no banco do Império Serrano, olha só. Um destaque para o Caio Ferraz e para o Igor Salles, né? Camisa 21 e camisa 18, que são aí as duas contratações já regularizadas, como nos informou o Rafael Dias. Além deles tem o Vinícius e o Thiago, que ainda não estão aptos para jogo. Foram contratados aí em cima da hora. Vem tentando chegar a equipe do Belfor Roxo, lançamento cumprido na direção do Alan. Ele tenta o domínio, já deixa pelo meio. Não conseguiu passar a bola o Marcos Felipe. Ela fica lá atrás com o Rafael, tem a pressão do Thompson. Consegue aliviar e sai jogando com o Marcos Japão. Tem bola dividida, vai ficando com ela o Marcos. Tentou o passe por dentro, não teve o domínio ali do Marlon. Lucas Feitosa já deixou a bola de lado, jogou ela direto pela linha lateral. É arremesso manual para a equipe do Belfor Roxo. 12 minutinhos, primeiro tempo. Olha aí o Hudson. Gira para cima da marcação, tem cruzamento. O toque de cabeça para fora. Marcos Felipe apareceu bem, acabou errando a cabeçada. Ele que teve a assistência no segundo gol da equipe do Belfor Roxo contra o União Central, dessa vez cabeceando. Ela passa à esquerda do gol do Léo Flores, assustando pela primeira vez o Belfor Roxo, Rui Guilherme. Com certeza, mas digo para você, um jogo bem equilibrado, um jogo que dá gosto da gente ver as duas equipes tentando ir ao ataque, se defendendo, claro, mas eu sinto o Império Serrano melhor posicionado em campo, inclusive utilizando uma arma do futebol que é a chamada bola parada. E tá com a bola aí a equipe do Império Serrano, já passou bonito por ali e deixou na frente, esse daí é o domínio do Thompson. Lançamento cumprido, tentando acionar o Kevin, acabou ficando forte demais. Tenta pressionar o Werneck, que chuta de qualquer forma lá pra frente. Tenta ali o domínio Hudson, vai ficando com a bola. Ela acaba saindo pela linha lateral, tem arremesso manual, o Hudson mesmo já cobra rapidinho. Tentou ali o Marlon, ela bate na marcação, é novo manual e agora sim vai chegando lá o Marcos Japão, o lateral esquerdo, para fazer a cobrança. Marcos Japão que começou no Itaboraí Profut, jogou até o ano passado, também teve uma passagem pelo Nova Cidade. Jogou bem, né, no jogo da semana passada o Marcos Japão.
Esse daí é o Luciano, já deixa essa bola na frente. Tentativa do passe do Richardson. Ela foi rebatida, vai ficando com o Marcos Japão. Tenta pressionar o Luciano. Jogo bem amarrado, bem brigado aqui pelo meio. Consegue fazer o domínio o Marcos Felipe. Deu um tapa pelo alto, a chance pode ser boa. Vem chegando ali o Hudson. Já pede a bola de novo o Marcos Felipe, bola nele. Dominou, tentou fazer o giro, bate em cima da marcação, ganha o escanteio. Tem escanteio a equipe do Belfor Roxo. Agora chance na bola parada para a equipe da Baixada Fluminense. É o clássico do samba. Inocentes de Belfor Roxo, Império Serrano. Duelo bom, duelo grande, duelo de dois times que estão na parte de cima da tabela da Série C. Vem aí o Marcos Felipe para cobrar o escanteio. Os homens altos estão na área. Ela vem na primeira trave e consegue fazer o corte a equipe do Império. Fica viva ainda. Vai ficando com o Marcos Japão. Derrubado pelo Kevin. Falta nele. Falta marcada pelo árbitro. Você revê no detalhe a falta cometida pelo camisa número 23, o Kevin. Moisés. Já acionando o Alan. Tira da marcação, vai pra cima. Alan bate pro gol, teve desvio. Ela fica viva dentro da área. Rolada curtinha, tenta o Marlon. Não consegue a finalização, afasta a equipe do Império Serrano. Ela vai ficando ainda com o David. Chuta pra fora, ela sai pela linha lateral. 16 minutos de jogo, segue 0-0, Renato Azevedo. É, Kaiser, um jogo bem equilibrado e me chama muita atenção mais uma vez o jogador Hudson, camisa número 9 do time do Belfor Roxo. É um bom jogador, um jogador que se mexe no campo todo, é um cara que está sempre dando opção. Muita atenção, me chama muita atenção esse menino tem que ser olhado com carinho, Kaiser. Hudson que fez o gol na semana passada, jogador de 26 anos, também já fez gol contra o Búzios, tem dois na competição. Olha o chute de fora, a bola acaba subindo demais e vai pela linha de fundo. Apenas o tiro de meta. Como é que estão os dois técnicos nesse início de jogo, tanto o Diego Brandão como o Marcelo Mariano, Rafael Dias? Kaiser, os técnicos estão bem agitados aqui, passando informação a todo momento aqui, tentando posicionar a linha defensiva das equipes. E o que a gente percebe são as disputas, né? Todas elas muito truncadas, muito disputado realmente o jogo. Ninguém quer ceder um palmo do gramado, Kaiser. Tem aquela característica de jogo importante, né? O próprio Marcelo Mariano falou, Sorato, antes do jogo, que seria jogo de 6 pontos. E a gente sabe, normalmente uma final, às vezes é mais truncada, e hoje tem aquela característica de um jogo decisivo, né? Porque a gente sabe que são equipes que vão perder poucos pontos ao longo da competição. Não, com certeza. A gente viu o início do jogo, o Império Serrano tentando se impor, ficando um pouco mais com posse de bola. Mas aí começa a aparecer o quarteto ofensivo do Belfor Roxo, que tem muita qualidade e começa a levar perigo já ao gol do Império Serrano. A gente vê o Yuri agora no chão. Tá ali puxando a perna, pelo visto já tá tudo certo com ele. Posse de bola para a equipe do Império Serrano. Antes o árbitro ali conversando com seu assistente, olha só. Conversando ali com o Matheus Coutinho. E vai apresentar um cartão amarelo para o Thompson. Cartão amarelo que veio depois de uma conversa ali com o assistente, né, Rafael? Isso, foi um lance fora do jogo ali, uma disputa entre o Thompson e o zagueiro ali do Belfor Roxo. Uma disputa fora do lance, já tava parado o jogo. Teve um trança-perna ali e acabou sobrando uma pancada ali para o jogador do Belfor Roxo. Acabou sendo amarelado ali o 47 do Império Serrano, Kaiser. Realmente fora do lance da bola, né? Até porque a falta é para a equipe do Império Serrano. E aí a confirmação na sua tela do cartão amarelo para o Thompson. Você vendo aí no detalhe o Murilo ajeitando a bola. Pelo visto, lá do campo, ele vai jogar do campo de defesa lá na área, é isso mesmo que eu estou entendendo? Vamos ver, olha só, o Murilo bateu o rasteiro e na barreira que estava posicionada no meio de campo. Cena estranha essa, né, Andel? É, uma cena mais aproximada do futebol americano, né? Mas enfim, é tentativa aí. E é isso, até agora no começo o Império Serrano tentou impor o seu jogo e aos poucos o Belfor Roxo vai ganhando espaço ofensivo.
Mas vem chegando o Belfor Roxo, olha o toque atrás, briga por ela o Alan. Ela vai saindo e consegue afastar a equipe do Império. Você falou que parecia com o futebol americano e dali do campo de defesa seria um field goal ali de quase 70 jardas. Seria o recorde também da NFL. É coisa pra kicker, né? É, exatamente. Chama o Cairo Santos, que é o brasileiro na NFL. Aí o goleiro Léo Flores com a bola na mão dele. Dá um chute pro alto, ela vai viajando. Tem lateral a equipe do Império Serrano. Aí você vendo no detalhe o Marcos Felipe. Um dos destaques, já teve aí uma finalização no jogo, a cabeçada que acabou indo para fora. Marcos Felipe tem 29 anos, também já fez gol na competição, né, contra o Búzios. Ele que chegou no Belfor Roxo depois de 3 temporadas no São Raimundo de Roraima. Kaiser. Oi, Renato. A gente fala em oportunidade, recebi uma mensagem aqui do meu amigo Luciano, que é o coordenador do Audax lá de São Paulo, está jogando aqui a Série A2 aqui no Rio de Janeiro, do Osasco lá de São Paulo, uma audiência qualificada e está ligado no jogo aí, está vendo os valores e... Aí, ó, pênalti, Caio. Pênalti para a equipe do Belfor Roxo! Falta dentro da área, é pênalti para a equipe do Belfor Roxo, derrubado o Marlon! Reclamação das equipes, dos jogadores do Império Serrano. O árbitro com cartão na mão, cartão amarelo para o Luciano. É pênalti para o Belfor Roxo, você vai rever. Primeiro vamos ver se foi dentro da área, aparentemente sim. O Luciano tenta acertar a bola, vai com o pé esquerdo. Acho que toca na bola, Sorato. Não tive ali a certeza absoluta. Quero saber a sua opinião, Sorato. É, mas foi imprudente, né? Acho que ele podia... Não sei se chegou a tocar na bola. Se tocou, foi muito de leve, não conseguiu desviar a bola. E na sequência, a perna atingiu o corpo do atacante do Belfor Roxo. Rui Guilherme. Olha, Kaiser, eu confesso para você que eu fiquei em dúvida nesse lance, entendeu? Eu fiquei em dúvida, porque me parece que foi fora da área. Bom, vamos para a cobrança. Vem o Alan. Perna canhota na bola. O artilheiro pode fazer mais um. Alan bateu. Gol! Do Belfor Roxo! Alan de pênalti abre o placar no CFZ. Faz o quarto dele nessa Série C. Artilheiro Alan. Sabe bater muito bem, deslocou o Léo Flores, bateu no canto esquerdo do goleiro, goleiro de um lado, bola para o outro, é o primeiro gol sofrido pelo Império Serrano na competição, o Belfor Roxo, ataque poderoso do Belfor Roxo, consegue vazar a defesa intransponível do Império Serrano, Alan, 1 para o Belfor Roxo, 0 para o Império Serrano, Renato Azevedo. É, Kaiser, o que parecia difícil aconteceu. A gente sabe que o ataque do Belfor Roxo é um ataque poderoso, um ataque muito forte. E realmente o Luciano, que a gente vinha aqui fazendo elogios, entrou de forma desordenada. Ali na área tem que ter muito cuidado, o campo está pesado. E realmente pegou. Eu acho que foi realmente pênalti. Merecido, jogo igual, mas acho que tem mais coisa por aí. Olha o Maurício, tem cruzamento. Ela passa por toda a área, vai ficando lá com o Richardson. Evita a saída, toca pra fora, tem lateral a equipe do Império Serrano. E agora o jogo vai esquentar, hein? 23 minutos de jogo, sai na frente o Belfor Roxo. Vai tirando os 100% de aproveitamento da equipe do Império Serrano. E também vai passando à frente. Lembrando que o Império Serrano já folgou, Belfor Roxo ainda não. Tem todos esses detalhes ali na competição. As equipes ainda vão também enfrentar as equipes que... acabaram desistindo da competição, então tem aí 9 pontos de graça. Mas, de qualquer forma, o jogo ganha ainda outros contornos no momento que tem cartão amarelo para o Murilo. Mas agora vai pegar fogo, hein, Andel? Pois é, e o time do Império Serrano tem que ter um certo cuidado, porque desde o momento do pênalti, alguns jogadores parecem um pouco enervados, né? Acabou de sair mais um cartão amarelo, isso aí pode ser perigoso para eles, especialmente no segundo tempo. Foi finalmente testada a defesa do Império Serrano, né? Acabou acontecendo no lance de bola parada no pênalti. E agora eles vão ter que mudar um pouco a maneira com que vem atuando, porque tem que buscar o resultado.
Vai pegar fogo o jogo aqui na tela da TV Alerj. Você vem com a gente, chama todo mundo. Não tá curtindo conosco o jogo? Chama, manda o link pra todo mundo. Você que tá no YouTube, manda aquela mensagem lá no WhatsApp. Ó, siga aí, canal 12 da NET, 10.2 UHF no Rio de Janeiro. Se liga na TV Alerj, se liga em Belfor Roxo, Império Serrano. O jogo pega fogo, 1 pro Belfor Roxo, 0 pro Império Serrano. Belfor Roxo vai chegando a 15 pontos, vai deixando o Império pra trás com 12. Mas tenta a resposta, vem Thompson. Chamando aqui a participação do Murilo. Já são 3 amarelados na equipe do Império Serrano. Realmente isso que o Ander disse, algo pra gente ficar de olho. Luciano tentou a inversão, acabou mandando um pouco fraca. A bola foi cortada pelo Marcos Japão, tem arremesso manual a equipe do Império Serrano. Na verdade esse daí é o Rafael Lucas, né, foi quem cortou essa bola. Aí a preocupação de Diego Brandão. Vem equipe do Império Serrano. Cruzamento na área. Thompson tentou de cabeça. Werneck fechou a porta, mandou para a linha de fundo. Tem escanteio equipe do Império Serrano. Aparecendo bem o goleiro Werneck. Escanteio cobrado rápido pelo Murilo. Vem novo cruzamento na área, ela vem passando! Werneck mais uma vez! Fiquei com a impressão que foi o Werneck quem bateu nessa bola. E agora, rapaz, tem um cartão amarelo por reclamação pro Kevin, é isso? Bom, vamos rever o lance, o Werneck dá um tapa na bola. E aí se assusta o Inai e chuta essa bola pra fora de qualquer jeito. Daqui a pouquinho o Rafael Dias confirma pra gente esse último cartão. Tive a impressão que foi pro Kevin. Tem novo escanteio, equipe do Império Serrano. Vem nova bola na área. Ela vem viajando. Sobe de novo o Iná, dessa vez corta para longe da área. Consegue afastar a equipe do Belfor Roxo. Vai ficando com a sobra o Luciano. Encara a marcação do Alan. Dá um chutão para frente e consegue cortar o Belfor Roxo. Marlon. Perde ganho agora, tenta também o Hudson. Acaba devolvendo a bola de graça para o Império Serrano. Kevin, acionando Maurício, tem ali na cola dele o David, já deixou de lado, esse é o Lucas Feitosa, tenta passar pela marcação, voltou para o Maurício, tem cruzamento, consegue dominar por ali o Rafael, tenta sair jogando, teve um último toque ali do jogador do Império Serrano, ela vai embora pela linha de fundo, confirma para mim, Rafael, cartão amarelo para o Kevin. Exatamente, Kaiser. Kevin, 23, amarelado aparentemente por reclamação. É o quarto jogador do Império que recebe o cartão amarelo agora nesse primeiro tempo. Juntam-se a eles o Luciano, camisa número 5, o Murilo, número 8, o 47, Thompson e agora o 23, Kevin. Problemas para o Império Serrano, Rui Guilherme. Eu acho que o sinal amarelo como cartão já deve ser aí ligado para a equipe do Império, né? Porque já 4 jogadores com cartão amarelo, praticamente 30 minutos de jogo, eu acho que a equipe do Império tem que parar de bater um pouquinho e jogar um pouquinho mais aí para tentar empatar a partida, né? E aí agora tivemos um impedimento no ataque da equipe do Belfor Roxo, que vence por 1-0, gol de pênalti, o gol marcado pelo Alan. O Alan que teve temporadas aí extremamente artilheiras, né? Em 2013 pelo América fez 21 gols, né, em 29 partidas, um aproveitamento excelente. 12 em 16 pelo Barra da Tijuca em 2014. E claro, a passagem pela Portuguesa marcante em 2 temporadas ali, fazendo 39 gols, campeão da Copa Rio em 2016. Agora a gente falou de futebol americano, né? Esse chute aí também teve a cara de um field goal. Chute pro alto, pra longe. Ela foi embora pela linha de fundo. Aí o Werneck, né, aproveitando para pegar uma água. Como eu disse, né, hoje é um dia um pouquinho mais fresco aqui no Rio de Janeiro, né? Um dia um pouquinho mais quente, né? Durante toda essa semana a gente teve temperaturas até abaixo dos 20 graus. E carioca considera um frio danado. Se tiver gente de outros estados nos escutando, o pessoal do sul vai falar: como assim isso é frio? Mas o carioca considera frio ali abaixo dos 20 graus. Mas hoje eu dei uma olhadinha antes de vir pra cá, tava marcando 27, então um dia um pouquinho mais quente. Tenta chegar a equipe do Império Serrano, bola comprida na direção do Kevin. Ele não alcança, ela acaba saindo pela linha lateral, arremesso manual que favorece a equipe do Império. Richardson. Guilherme. Acionando o Murilo. Tava perdendo a bola, ela bate na marcação, sai pela linha lateral.
E a posse de bola vai ficando com a equipe do Belfor Roxo. É o Cariocão Série C, a quinta divisão do Campeonato Carioca. Atração da TV Alert, nossa terceira transmissão, dando espaço, dando visibilidade, né, para esses jogadores que vão buscando seu espaço. Duas equipes que estão estreando no futebol carioca, duas equipes que vêm do samba, tanto o Belfor Roxo como o Império Serrano. E que vão, obviamente, como toda equipe, né, tem que começar por baixo e vão tentar galgar parâmetros, como diria o outro, vão tentar subir aí a escada do futebol carioca e do futebol nacional. Tem o giro, a bola na direção da área, na direção de Marcos Felipe. Consegue fazer o corte a equipe do Império Serrano, mas o jogo também já está parado, não vale mais nada. Aí o goleiro Léo Flores, capitão da equipe do Império Serrano, sofrendo o seu primeiro gol com a camisa do Império Serrano. E a gente vai revendo, olha só, esse último lance, tentar entender ali o que aconteceu. Ganhei, ganhei! 30 minutos de jogo, primeiro tempo. Segue 1-0 para a equipe do Belfor Roxo, Wandel. Pois é, a partida continua bastante equilibrada. O Império Serrano tenta de alguma maneira, né, tirar o prejuízo do placar, tenta impor um volume maior ofensivo às suas ações, mas o Belfor Roxo, além de se defender bem, tem a força do contra-ataque, né, sempre com perigo. Até mesmo antes do gol, a jogada principal da partida, olha aí. Olha o Kevin metendo essa bola lá para dentro, acabou segurando bem ali o Werneck. Pois é, então assim, mesmo antes do gol, o principal ataque da partida, a principal jogada ofensiva da partida tinha sido do próprio Belfor Roxo, né, com a cabeçada perigosa do Hudson. Então assim, eu acho que o Império tem uma dificuldade de concretizar o volume dele em ações realmente ofensivas, salvo um momento ali ou dois que o Werneck defendeu bem. Olha o Kevin, tenta o passe lá dentro para o Thompson, opa, tocado por trás, fora da área, vai ter cartão amarelo. Chance perigosíssima, cobrança de falta perigosíssima para a equipe do Império Serrano e a um passo da área. Você revê a falta ali do Rafael, talvez até meio que sem querer, né? Mas sem querer também é falta, acabou desequilibrando o Thompson. E aí, Sorato? Não, falta clara, né? A hora que ele levanta a cabeça para olhar o posicionamento do goleiro, que talvez poderia até buscar uma finalização, houve o toque, né? Na perna, na parte de trás, né? No pé, e falta bem marcada e cartão merecido também. Exatamente, cartão amarelo ali pro Rafael. E aí também porque o juiz não considerou, era uma chance promissora, né? Mas não considerou uma chance clara e manifesta, não estava de frente pro gol, né? Porque como não foi pênalti, se fosse uma chance cara a cara, ali poderia até ser lance para cartão vermelho. A bola não estava dominada pelo Thompson. A bola tava, ele tinha levantado a cabeça para olhar o posicionamento do goleiro, mas a bola deu uma fugidinha e aí houve o toque por trás. Posicionados ali o Murilo e também o Richardson. A falta é bem de perto, até difícil colocar aquele arco na bola. Chance também de uma cobrança rasteira. Vamos ver quem vai, tomando muita distância ali o Murilo. Não sei nem se ele continua na cobrança, vem a cobrança do Richardson no ângulo, segura Werneck! Bateu colocado, bateu bem o Richardson. O Werneck melhor ainda, voou e segurou a bola. Você revê no detalhe, olha só. Atento, Werneck consegue segurar. Tentativa de resposta da equipe do Belfor Roxo, ela vai se perdendo pela linha de fundo e escanteio. Kaiser. Pois não, Rafael. Só para confirmar, o cartão amarelo para a equipe do Belfor Roxo foi para o camisa 4, o Ina, Inácio Hugo, camisa 4 do Belfor Roxo, amarelado naquela falta anterior ali no bico da grande área. Perfeito, então. Então, corrigindo aqui, tive a impressão que foi até o Rafael que fez a falta, mas o Ina, então, camisa 4, de qualquer forma, tem zagueiro amarelado na equipe do Belfor Roxo. Aí o Marcos Felipe na cobrança do escanteio. Ela vem viajando, sobe no alto o Rafael. Acaba não encontrando a bola, ela foi cortada pela equipe do Império Serrano. Teve falta também ali, no momento que a bola foi levantada na área, falta para a equipe. Ih, rapaz, olha o Hudson e o Anderson calado se estranhando ali. Olha um duelo de jogo, jogo pegado, jogo quente. Acabaram se estranhando um pouquinho ali. Yuri. No momento que você tenta, você revê, olha só, tem um jogador caindo ali. E aí provavelmente foi ali que viram a falta.
34 minutos, primeiro tempo de jogo, você na TV Alerge, curtindo as emoções da Série C do Campeonato Carioca. Tem bola comprida, buscando um ataque, aparece o Moisés para fazer o corte. Ela fica com o David. Tem o Luciano na cola dele, o David já consegue mandar lá na frente para o Hudson. Segura a bola, fica com ela, Richardson. O Kaiser. Pois não. Para completar aquela informação, a gente fala de oportunidade que a TV Alerj com a sua transmissão dá. É, tem um amigo de São Paulo, do Audax, o Luciano, e está lá, vendo os novos talentos, buscando aí novas informações sobre os atletas. Tá ligadinho na gente lá, irmão. Esse jogador que a gente viu aí agora com a bola, o Maurício, né? É um jogador que estreou como profissional pelo Osasco Audax. No ano passado, que vem da base do Osasco Audax e veio agora para o Império Serrano. Com certeza ele deve conhecer. Linha de fundo, tem cruzamento. Ela vem viajando, Moisés de peito. Werneck segura. Moisés. Jogou direto para a linha lateral, Moisés. Recuperação de bola, bola de graça para a equipe do Império Serrano, que agora trabalha. Tentando correr atrás do empate. Murilo levantou lá na frente, tentava encontrar o Kevin. Marca o Japão de cabeça, manda para a linha lateral. Lateral cobrado pelo Guilherme. Yuri. Deixando para Murilo. Anderson calado. Anderson calado que também atua pelo Séries. Assim como o goleiro Léo Flores, o Anderson calado tem passagem pelo Séries. Ele também tem passagem pelo futebol português. Jogador de 26 anos. Tem falta aí a equipe do Império Serrano. Toque claro no braço do jogador do Belfor Roxo. Chance boa na bola parada, Sorato. Com certeza. Boa, uma outra boa oportunidade ali. Zagueiro com o braço levantado, né, acima do ombro. Poderia até ter tomado um cartão amarelo também. Eu ia dizer isso, Sorato, porque ali é um lance de cartão amarelo. Ele foi intencionalmente na bola, colocou a mão na bola. Preocupação do goleiro Werneck. Tem mais uma chance na bola parada a equipe do Império Serrano. Você vendo na câmera posicionada dentro do gol, a microcâmera da TV Alerj. Mais uma vez na bola, o Richardson. Bateu rasteiro, bateu na barreira. Olha só a bola levantada no rebote. Tentou o toque no alto. Ela acabou ficando nas mãos do goleiro Werneck depois do toque do Thompson. E agora tem tentativa de contra-ataque. Vem o Marcos Japão. Bola cumprida lá no comando de ataque. Tenta ganhar da marcação o Hudson. Opa, tocou no braço, não? Mas antes disso, pelo visto, teve uma falta ali do Hudson. Eu tive a impressão que ela tocou no braço do Guilherme. Olha a bola cortada, vai ficando com a equipe do Belfor Roxo. Vem Marcos Felipe. Corta pra dentro, manda essa bola lá na frente. Cumprida demais, vai ficando com o goleiro Léo Flores. 38 minutos. Primeiro tempo, você na TV Alerj. Kevin. Tentou encontrar o Thompson lá na frente. A bola acabou ficando curta. Ficou fácil pro David fazer o corte. Ela vai ficando com a equipe do Belfor Roxo. Alan deixou na frente, a chance é boa. Tem Hudson na área. Bola na linha de fundo, tem um chute pro gol. Léo Flores! Na finalização do Rafael Lucas. Léo Flores apareceu bem para parar essa bola. E tinha o Hudson pedindo na área, né? O Hudson com liberdade, com certa liberdade na área. Você revê, olha só. Tinha até um marcador ali com ele. Bem no lance o Léo Flores. Yuri. Posta essa bola na frente. Acaba saindo pela linha lateral. Você curtindo todas as emoções direto do CFZ, o Centro de Futebol do Zico, no recreio. Tem até bandeirão ali da torcida do Belfor Roxo, hoje o mandante do jogo. Algumas equipes, né, mandam
os seus jogos no CFZ. O Santa Cruz, por exemplo, também manda lá. Joga amanhã contra o Búzios. No CFZ, 3 da tarde. Esse daí é o Richardson. Derrubado. Falta nele. Falta do David. Falta ali próximo à linha lateral. Chance de bola levantada na área. Você revê, olha só. Ele chega deslocando. O Richardson. Falta clara ali cometida pelo David. Esse é o tipo de falta que o treinador fica muito bravo. Ele está de costas, está sendo sem espaço, o marcador chegando para tirar o espaço aí, faz uma falta, vai levar perigo essa bola alçada na área. Mais uma chance na bola parada para a equipe do Império Serrano. Preocupação da defesa do Belfor Roxo, os homens altos estão na área. Tá por lá o Yuri, o Anderson calado, ela vem viajando. Consegue fazer o corte a equipe do Belfor Roxo. Tenta ali o Kevin de cabeça, ela é rebatida para longe. O Guilherme acompanha, deixa ela sair, tem arremesso manual a equipe do Império Serrano. Tenta fazer o giro, bola perigosa por ali. Consegue ficar com a posse a equipe do Império Serrano e depois tem uma falta cometida pelo Marlon. Você vendo aí o Murilo, né, que é quem está ajeitando essa bola. Será que ele vai jogar de novo lá, tentar jogar de novo? Essa já é do campo de ataque, né? A última ele tentou do campo de defesa, essa é do campo de ataque, mas pelo visto vai jogar de novo lá na área, hein, Andel? Pois é, lá vem o kicker, hein? Atenção. Lá vem o Murilo. Dessa vez ela passa da barreira, viaja. Não passa ali pela marcação dentro da área. Fica com o Alan. Já acionando o Hudson, ele parte na velocidade. Tem o Marlon entrando por dentro. O Hudson avança. Vem chegando também ali o companheiro. Vem para a linha de fundo. Tem cruzamento na direção do Marlon. Segura o goleiro. Atento o goleiro Léo Flores. Conseguiu segurar essa bola, não deixou ela passar. O Marlon vem entrando livre pelo meio. Tendo que trabalhar agora também o Léo Flores. Depois a bola chutada para a linha lateral, tem arremesso manual a equipe do Império Serrano. O Marlon, que em 2019 pelo São Cristóvão fez 4 gols em 8 jogos. E aí, Renato, a gente viu na semana passada ele jogando mais como primeiro volante. Hoje a sensação que eu tenho é que com a volta do David ele já está mais na frente. Está um pouquinho mais à frente, sim. Está saindo um pouquinho mais para o jogo. O Belfor Roxo, além de equilibrar, o Belfor Roxo agora é a melhor equipe, viu? O Império Serrano muito nervoso, errando muito, apostando só nessa bola parada, nessa bola aérea. E o Belfor Roxo levando vantagem nas investidas. O Belfor Roxo muito bem no jogo, o Kaiser. O Império Serrano tendo mais uma chance na bola parada. Ali o Murilo e o Richardson posicionando a bola. Fica só o Murilo. Vem bola levantada na área. Ela vem viajando pelo céu do CFZ. Fica viva. Tentou o chute. Segura Werneck e manda para fora. É escanteio para o Império Serrano. Uma bola que ficou viva. Você revê. Bate nas costas do Yuri. O Anderson calado tenta finalizar. Não consegue. E no final das contas foi o Moisés quem chutou de qualquer forma. Tira essa bola daqui, manda ela para longe, você revê. No detalhe, é porque ele não consegue acertar a bola, né? O Anderson calado passa batido. Tem cobrança de escanteio, ela vem viajando na área. Consegue afastar a equipe do Belfor Roxo, ela fica com o Kevin. Recua, tem que recomeçar tudo com o Guilherme. Dá um chutão, tem a bola dividida no alto. Marcos Japão é o último a tocar nela. Ela sai pela linha lateral. A bola fica ainda com a equipe do Império Serrano. A bola do Guilherme. Tava ficando forte demais, vai ficando tranquila para o goleiro Werneck. Reta final de primeiro tempo. Temos aí já 44 minutos nesse primeiro tempo. 1 para o Belfor Roxo, 0 para o Império Serrano. Você ligado em todo o Brasil pelo YouTube da TV Alerj. Também no Rio de Janeiro, no canal 12 da NET, no 10.2 UHF. Um grande abraço a todo mundo ligado conosco. Aí o Moisés, teve falta, né? O jogo já parado.
E tá caído ali o jogador do Belfor Roxo. Olha só, é o Marcos Felipe. Subiu todo desajeitado o Yuri. Acabou atingindo o Marcos Felipe, que levou a mão ao rosto. E aí o Yuri mostrou alguma coisa ali, alguma marca, Rafael Dias. Em relação ao tempo acrescido desse primeiro tempo, 2 minutos já subiu a plaquinha aqui no meio de campo. Então vamos até 47 nesse primeiro tempo. O árbitro aí auxiliando o Marcos Felipe a ficar de pé e a bola já está em jogo. Lucas Feitosa. Tenta o passe à frente, ela vai ficando com o Maurício. Tenta recomeçar, tem um tiro cumprido lá na frente. O árbitro está parando o jogo. Pegando uma falta ali, um jogo perigoso. Falta cobrada rapidamente pelo Luciano, acaba errando. Corre atrás dela, tenta recuperar o Guilherme, não consegue, ela fica com a equipe do Belfor Roxo. Esse movimento lá na frente, o Alan, o Hudson, os homens de frente. Prefiro segurar o Rafael Lucas. Recomeça tudo com o goleiro Werneck. Vence para 1-0, reta final de primeiro tempo, gol marcado de pênalti pelo Alan, aos 21 minutos. Olha o cruzamento do Moisés, tem o Marlon na área, ele consegue girar, rolou para o Alan, não teve espaço para bater, cai na área o Hudson, caiu sozinho, a bola sai pela linha de fundo em tiro de meta. Ah, tá tendo um joguinho também ali atrás, hein, pessoal lá no CFZ tá tendo outro jogo ali atrás. E a gente revê esse último lance, olha só, já tá caindo o Hudson, né? Nada a marcar nesse lance, né, Andel? Nada, queda livre. Sai jogando aí o goleiro Werneck. Último minuto desse primeiro tempo. Rafael Lucas no kick da bola, só que acabou cometendo uma falta em cima do Guilherme. E vê, olha só, ele sobe. E aí o Rafael Lucas acaba deslocando o lateral direito da equipe do Império Serrano com o braço esquerdo. Ih, rapaz, lá vem o kicker de novo, hein? Será? Sempre o Murilo, né? Tem potência na perna, provavelmente, ali na perna esquerda. E lá atrás o Marcelo Mariano desesperado com alguma coisa. E o Murilo, olha só, manda essa bola na área. Porque essa bola chega devagar, né? É bem previsível, é fácil de marcar. Tão eficiente quanto aquele lateral na área, né? Também vem devagarzinho. No momento que apita o árbitro Thiago Dias... Paz Raimundo, encerrado o primeiro tempo no CFZ, 1 para o Belfor Roxo, 0 para o Império Serrano, e aí o gol do jogo até aqui, o Luciano chega atrasado, atinge o jogador do Belfor Roxo, e aí depois o Alan bate o pênalti com extrema categoria, goleiro de um lado, bola do outro, primeiro gol sofrido pelo Império Serrano na competição, o 12º, marcado pelo Belfor Roxo, que em campo vai mantendo os 100% de aproveitamento, vai chegando... A 5 pontos, 6 jogos, 5 vitórias. A única derrota aconteceu no WO contra o Independente até aqui. Daqui a pouco temos as entrevistas em campo. Agora um jogo bem equilibrado, né, Renato? Bem equilibrado. Da parte do Belfor Roxo, na minha opinião, mais bem jogado. Um time mais completo, um time mais preparado. O Império Serrano se perdeu quando tomou o primeiro gol. Começou a abusar do kicker, né? Nosso amigo Andel falou aqui, e chute de longa distância, bola previsível, como você falou, Kays, uma defesa do Belfor Roxo bem postada, e assim fica difícil. Acho que o Império Serrano tem que mudar um pouquinho, trazer a bola para o chão e fazer jogar. Belfor Roxo muito melhor nessa primeira etapa. É isso, Belfor Roxo na frente por enquanto. Por enquanto, chegando a 15 pontos, Rafael Dias tem um convidado na beira do gramado. Exatamente, eu estou aqui com o Alan, camisa número 11 do Belfor Roxo, artilheiro da competição, marcou hoje seu 4º gol, único gol por enquanto da partida até aqui. Alan, qual tem que ser a postura do Belfor Roxo para essa segunda parte desse jogo, que teve o primeiro tempo bastante truncado, poucas oportunidades, você acabou conseguindo ali, através de um pênalti, abrir o placar, como é que o time tem que voltar para o segundo tempo? Um pouquinho mais ligado, a gente começou um pouco devagar, deixamos eles tomar as ações do jogo e ficou um pouco difícil, agora a gente tem que... começar a botar a bola no chão para a gente jogar, porque se a gente não ficar com a bola, a gente vai correr atrás. E ligado o tempo todo, porque é um jogo que a gente sabe que outra equipe tem muita qualidade, que a gente pode cochilar, senão a gente vai tomar um revés. Tá certo, obrigado, Alan. Kaiser, eu estou aqui também já com
O Thompson também, camisa 47 da equipe do Império Serrano. Thompson, jogo bastante truncado, o time foi bastante amarelado, né? Quatro cartões amarelos, bastante pegado. Bola pouco chegou ali para você na frente. O que, que o Império Serrano precisa fazer para voltar para o segundo tempo aí mais ligado e acertar aquele último passe ali no último terço do campo? Sabemos que a gente tem um jogo de muita posse de bola, muita pegada, e é isso que está faltando mais um pouco da gente, trabalhar um pouco mais firme, ter mais intensidade para marcar e mais intensidade para jogar. A gente sabia que era um jogo muito complicado, que ambas equipes são muito qualificadas e sabia que quem errasse menos ia sair vitorioso. Então a gente vai procurar escutar o professor Mariano, ver o que ele tem para falar para a gente, errar menos e tentar acertar um pouco mais para a gente procurar o empate e depois sair com a vitória aqui. Tá certo, Thompson. Obrigado. É com você, Kaiser. Obrigado, Rafael. É isso, Sorato? Falta intensidade ao Império Serrano? É, o Império Serrano começou com essa intensidade, né? Não conseguiu manter essa intensidade por todo o primeiro tempo, mas começou se impondo. É, a gente comentava até mais ou menos os 15 minutos do primeiro tempo Império Serrano povoava mais o campo ofensivo, né? Mas com o passar do tempo o Belfor Roxo foi tomando conta do jogo, e o que vem fazendo a diferença é a qualidade ofensiva do Belfor Roxo, né? Quando a bola bate no pé do quarteto ofensivo, eles levam muito perigo, sempre conseguem fazer a jogada e ter a finalização da jogada, né? Com cabeceio, ora tentando um passe para o companheiro melhor posicionado, mas essa qualidade ofensiva que tem sustentado essa equipe, né, e por isso fazendo uma bela campanha até aqui, né? Muito bem, você tem aí algumas imagens desse primeiro tempo, primeiro tempo disputado. Vamos fazer um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta com os melhores momentos, com mais análise do nosso quarteto de comentaristas, de tudo sobre 1 para o Belfor Roxo, 0 para o Império Serrano, aqui na TV Alerj, na Série C, com você pela TV.